programa básico da aula que eu enviei para vocês é, primeiramente, no primeiro bloco, a gente iria fazer esse exercício, né, de cada um apresentar o que são objetos naturais e artefatos e tal, e a gente fazer essa pequena dinâmica de grupo, discutir o que forma o mundo material e para além da natureza e da cultura, né, que é o que o Tim Gold propõe, não só ele, outros autores também, que até apresentei a vocês em alguns textos que eu indiquei, um especificamente, que foi o Descolar, mas enfim, vamos seguir. O segundo bloco, eu vou tratar mais basicamente da tese, né, da tese que eu elaborei, que são os processos museais ecossistêmicos abordados na tese, né, a partir de outras cosmologias, como os povos indígenas e os povos de matriz africana no Brasil. E fazer uma pequena reflexão sobre o que é estar viva no tempo presente como desafio à museologia, né? Então, assim, que museologia é essa, né, que a gente defende, né? O que é essa tal sociomuseologia, né? Então, para mim, essa sociomuseologia é ela estar viva no tempo presente. Então, vamos lá. Bom, vamos ao primeiro bloco, né, que a gente vai... E aí, aí eu trago essas imagens que também para a gente dar uma refletida sobre isso, né? Então, nós temos uma luminária popular, né, feita a partir de um flandre, de uma lata de, possivelmente, de alumínio. E ao lado, uma pedra, um bloco de alumínio puro, vamos dizer assim, né? Cru, puro, sei lá como é que poderia se chamar. No outro, embaixo, nós temos um tronco e uma madeira que é o ébano, e ao lado, umas guitarras, que é, essa daí é uma fábrica de guitarras Gibson, que a madeira utilizada por eles é o ébano, quer dizer, pelo menos era, né? Eles estão com problemas, porque, enfim, o ébano é uma madeira em extinção hoje no Brasil, ou no Brasil não, no mundo, né? Quer dizer, o ébano é uma madeira africana, então ela está quase em extinção, e essa fábrica norte-americana, ela importava muita madeira de lá da África, de alguns países da África, e hoje ela está tendo muitos problemas, porque a maioria das suas importações estão sendo consideradas ilegais, exatamente pelo fato de serem madeira rara, vamos dizer assim. Mas vamos seguir. Aqui também nós vemos o petróleo no seu estado cru, né, natural, como se poderia dizer, e os objetos que derivam, né, desse elemento, né, vamos dizer, dessa riqueza natural do nosso planeta, né? Então, diversas coisas hoje da nossa vida, a gente não consegue nem imaginar a quantidade. Isso aqui é apenas uma parte de imagens que eu peguei de objetos que derivam desse petróleo, talvez por isso seja essa guerra toda em cima dele, né? Mas é exatamente isso, ele é a mola que move o mundo atualmente. Então, é isso, ele faz parte, vamos dizer, da composição de diversos, como embalagens, plásticos, equipamentos eletrônicos, enfim, uma série de coisas que a gente utiliza no nosso dia a dia. E que, por isso, a gente não tem a dimensão, talvez, do peso que tem a extração desse produto, né, da Terra. Assim, a gente não tem dimensão, porque nossa relação é apenas com os objetos, né, com os produtos que ele é capaz de produzir, né? E aí, voltando, que eu, algumas pessoas do grupo falou sobre isso, que eu acho que foi bacana mesmo, de que a ação das populações ameríndias na formação do ambiente da floresta amazônica
ela permite, né, que a gente olhe para ela e pergunte se ela, sendo construída pela atividade humana, ela seria um ambiente artificial? Ela poderia ser considerada um patrimônio construído, por exemplo, ou é um patrimônio natural? Então, realmente, como foi dito, os limites são muito tênues entre o natural e o artificial, né? Então, o Tim Gold, ele trata muito dessas questões, né? Então, por exemplo, ele não gosta dessa ideia da cultura material, patrimônio imaterial, imaterialidade, materialidade. Enfim, todo esse conjunto, né, de termos que é utilizado nas ciências humanas e sociais, e que ele acha que já deu, assim, não dá mais para a gente ficar fazendo essas divisões de caixinhas, porque na verdade nós temos que pensar o mundo como um organismo vivo, né? Então, pensar, por exemplo, essa questão da Amazônia é muito interessante, porque ao mesmo tempo em que a gente acha que algo é artificial, porque a mão do homem fez aquele produto, né? A gente considera a Amazônia um patrimônio natural, né? E não um patrimônio construído, muito menos um artefato, né? Então, assim, para a gente ver como a gente às vezes se perde um pouco nesses conceitos, né? Então, o Tim Gold, ele pede e ele insiste que a gente dê um passo para trás, né? Que a gente pare de ficar pensando na materialidade dos objetos em si, para pensar nas propriedades dos materiais e os processos que geram esses objetos, né? Esse é o grande, uma grande vamos dizer, o que está no cerne da discussão dele do mundo material, né? Vamos dar um passo para trás, vamos pensar no, nas propriedades e nos processos que geram, né? Então, e o que está por trás de toda essa questão dos objetos e dos processos, né? Quer dizer, o que é que existe a mão do homem e essa mão do homem, ela tanto gera, regenera, como ela também destrói, né? Então, vamos observar o todo, né? E não apenas por partes. Talvez essa ideia foi o que fez a gente nos desligar muito da nossa vida material, né? Da natureza. A gente nos desligamos, vixe? Nos desligamos da natureza, porque na verdade a gente só vê os objetos. A gente nunca pensa que determinado objeto, para que ele esteja, né, na nossa vida, foi passado todo um processo, enfim. Eu até, no material que eu mandei para vocês escrito, um texto ainda que estou trabalhando nele, ele não está finalizado, mas é um texto que eu estou trabalhando. Eu falo da exposição que eu fui ver no Museu de História Natural lá de Lisboa, e de Ciência Natural, e nessa exposição era exatamente isso. Quer dizer, eles falavam dos objetos, você está disposto a abrir mão do raio-x, do celular, de não sei o quê, para justificar algo que eles iam, uma intervenção extremamente agressiva e extremamente perigosa, vamos dizer assim, para o sistema, né, para o ecossistema marinho. E eles estavam fazendo essa exposição, na verdade, dentro do museu, para vender uma ideia, né, uma ideia de uma nova exploração pelo mar, né, para Portugal, que envolve outros interesses que não apenas do país Portugal, mas principalmente dos grandes países da Europa, né. Então, por trás de todos esses processos existem várias questões que têm que ser vistas, né? Não apenas o objeto em si. Então, quando ele propõe isso, o Tim Gold, ele diz que os materiais, eles participam dos processos de geração e regeneração contínua do mundo, né? Como eu já falei. E como todas as outras criaturas,
nós humanos estamos a nadar em um oceano de materiais. E aí eu queria ler aqui uma frase que ele diz, que é: uma vez que reconheçamos nossa imersão e que o que este oceano revela para nós não é a homogeneidade branda de diferentes tons de matéria, mas um fluxo no qual materiais dos mais diversos tipos, através de processos de mistura e destilação, de coagulação e dispersão, e de evaporação e precipitação, sofrem contínua geração e transformação. As formas das coisas, longe de terem sido impostas desde fora sob um substrato inerte, surgem e são suportadas, como aliás também o somos, dentro desta corrente de materiais. Né? Enquanto nadam neste oceano de materiais, os seres humanos obviamente desempenham um papel nas suas transformações. Da mesma maneira o fazem criaturas de todos os outros tipos. Como eu falei para vocês, né, a questão da floresta amazônica, voltando à floresta amazônica, a partir desses estudos, do ponto de vista de patrimônio nas sociedades ocidentais, seria correto pensarmos a floresta amazônica como um patrimônio construído e não mais como um patrimônio natural? Essa pergunta foi feita ao próprio Tim Gold, né? Foi feita a ele por os alunos de antropologia, numa entrevista que eles fizeram aqui no Brasil. E Tim Gold responde que a divisão entre natural e artificial nesta questão, e nem mesmo a palavra construção, é adequada. Porque o correto é falar em crescimento, porque tem o sentido de um processo relacional, que decorre no tempo e dá-se de acordo com as condições existentes. Então, agora a gente vai conversar sobre a questão da separação natureza e cultura como base para o pensamento moderno. E o que que isso significa, né? Essa separação ela serviu de base para um pensamento que, enfim, se constitui possivelmente, acho que no início do século XVIII, aliás, não, acho que bem antes disso, século XVII, para dar sustentação a algumas ideias religiosas, culturais, econômicas, políticas, enfim, uma série de questões. E esse pensamento moderno, ele se assentou sobre essa ideia de separação de natureza e cultura para defender algumas coisas que seriam hoje, pelo menos do nosso ponto de vista, indefensáveis, né? Aqui que vocês estão vendo, por exemplo, são os zoológicos humanos, né? Esses zoológicos, eles serviam para ilustrar as teses sobre a evolução da humanidade, a partir do conceito de raça. São sociedades que foram comparadas de acordo com os padrões europeus, né, dos senhores colonizadores. Os espaços de legitimação eram também espaços de legitimação de teses científicas para justificar o racismo e as atrocidades da colonização. Esses shows, né, de humanos, né, esses zoológicos humanos, como eram chamados, ele teve o apogeu entre 1890 e os anos de 1930. Para vocês terem ideia do peso, né, dessa ideia que se passou, ou seja, que seres humanos eram considerados homens ou seres naturais, vamos dizer, mais de 1 bilhão de pessoas assistiram aos espetáculos, né? Esses espetáculos que foram realizados entre 1800 e 1958. O fim dos shows ele se deu principalmente pela falta de interesse do público por novas tecnologias, como o cinema, por exemplo, e também porque era necessário excluir o selvagem da propaganda da colonização, porque isso se deu, por exemplo, ontem, há 62 anos, né? Há 62 anos apenas, essa menina aqui no
no canto direito, que está recebendo um pãozinho, possivelmente pelas roupas que ela está usando, se deu mais ou menos nesse período, né? Então, em 1958 foi o último show, né, exótico, étnico, que foi apresentado na Europa, né? E aí não era mais interessante, por exemplo, apresentar selvagens, né, como porque a colonização teoricamente deu certo e os selvagens foram civilizados, né? Então, além disso, né, essa ideia da separação da natureza e cultura também foi base para a escravidão, né? Então, essas pessoas que foram levadas da África, né, para as Américas, principalmente, elas tinham algo que era a retirada da sua humanidade, né? Quer dizer, eles não eram humanos. A gente vê, por exemplo, essa babá, né, sei lá, com uma criança como se ela fosse um cavalo, né? Parece uma brincadeira inocente, mas na verdade não é. Não pela criança em si, mas pela situação em que ela é colocada, né? Então, essa separação natureza e cultura serviu também para dar base à colonização, né? E principalmente à escravidão dos povos africanos. E no mundo dos museus, né? O corpo, ele era um marcador das diferenças. Então, o Huxley, ele era um defensor, por exemplo, dessas diferenças físicas, né, para justificar a evolução. Aí já não, já nesse período já se colocava o homem como um ser da natureza, sim, porém eles na escala da evolução estava no ápice, você estava no topo da cadeia alimentar, vamos chamar assim, e por isso era preciso que essa distinção se desse pelas diferenças de inteligência, vamos dizer. E a inteligência era medida pelo tamanho dos crânios, enfim, uma série de coisas. Essa pessoa que está aí, ela, na verdade, ela foi peça de museu. Na verdade, ela fez parte dos shows étnicos, né, durante um período, foi explorada, né, por diversos senhores, ela possivelmente também era uma escrava, foi explorada por diversos senhores que trouxe ela para a Europa por suas diferenças físicas, vamos dizer assim, e ela é de um grupo chamado Khoikhoi, da África do Sul. O nome dela é Sarah Bartman. E ela foi levada, depois que ela morreu, o corpo dela foi levado para o Museu do Homem. Esse corpo foi todo esquartejado, vamos dizer assim. Partes do seu corpo foram retiradas e foi exibido para o grande público. Uma forma, não o corpo, isso aqui não é o corpo dela, né? Esse lado aqui é apenas uma maquete, mas o esqueleto que está ao lado dela é a Sarah Bartman, né? Então, ela ficou em exposição pública no Museu do Homem até o ano de 1974, ou seja, contém, né? Para a gente ver quanto os nossos museus demoram, né, a pensar diferente, né, a mudar as suas estruturas mentais, né? E só em 2002, né, ou seja, em pleno século XXI, é que ele finalmente foi devolvido para a África do Sul. Depois que o Nelson Mandela assumiu o poder, os Khoikhoi pediram o retorno da Sarah Bartman, né? Eu escrevi algo sobre isso, eu vou dar uma lida rápida para vocês, apenas um trecho, que é uma mulher negra que teve o seu corpo exibido como aberração, investigado pela ciência como uma anomalia, comparado a um chimpanzé e dissecado aos pedaços,
foi preservado como peça de museu até o século XXI. Uma vida destituída de sua humanidade, medida, observada, classificada, dissecada, exposta e disputada como parte de uma coleção de museu. Este foi o trágico papel que Sarah Sahatch Bartman foi forçada a representar para que prevalecesse o discurso científico da sua época, baseado no corpo como um marcador de diferenças, assim como para justificar as práticas e políticas racistas do imperialismo colonialista. Então, a gente vê que essa ideia, né, da separação da natureza e da cultura, ela, na verdade, é quase uma separação política mesmo, assim, do mundo, né? Se a gente for ver. Porque, na verdade, é um artifício para esconder as verdadeiras intenções, né, que estão por trás de tudo isso. Então, o que é que eu chamo de pensamento ecossistêmico, né? Primeiramente, é que a vida humana, ela não é uma mera herança genética ou cultural, como produto de condições de potencialidades naturais e sociais. Essa é o que está na base das ideias do Tim Golden, né? Ele não acredita, ele não defende a vida humana como herança genética ou só cultural. Para ele, as duas coisas andam juntas. Não tem como separar, né? Não tem como você fazer essas duas caixinhas, né? Colocar os seres humanos em duas caixinhas. O que ele é por herança genética ou é por herança cultural. Outra coisa também é que o pensamento ecossistêmico, ele pensa os seres vivos como um todo integrado, né? Ele reconhece os nossos problemas como complexos e interligados e, portanto, suas soluções também devem ser igualmente sistêmicas. Né? Eu não sei se vocês chegaram a ver O Ponto de Mutação, que é um filme muito interessante, que é feito baseado na obra do Fritjof Capra. E nesse filme há uma discussão muito interessante sobre esse ponto, né, do pensamento ecossistêmico, né? Ou seja, é uma discussão entre uma cientista, né, uma física, um poeta e um político, né, um pretenso candidato à presidência dos Estados Unidos, né? E eles fazem uma grande discussão, o que acho interessante, que é uma discussão dentro de um castelo, numa ilha que em Saint-Michel, lá na França, e eles um castelo medieval, onde tem, inclusive, salas de torturas. Então, toda a discussão se passa dentro desse espaço, e é uma discussão incrível. Eu realmente, quem não viu, eu recomendo muito ver, porque é importantíssimo para a gente compreender isso, porque eu acho que se a gente começar a compreender isso, a gente vai ver o mundo de outra forma, com outros olhos, né? E que também a divisão natureza-cultura, ela reforça essa visão antropocêntrica que produz uma relação mecânica da dominação humana sobre a natureza, né? Então, isso é uma coisa que está bem presente, né, no pensamento ecossistêmico, essa crítica a essa visão antropocêntrica. Essa divisão, ela é criticada por muitos estudiosos hoje, né? E principalmente a partir da década de 60. O Fritjof Capra, por exemplo, que é um físico austríaco, ele diz: somos sistemas e o planeta também. Não evoluímos no planeta, evoluímos com o planeta. O Francisco Maturana, que é um dos criadores da teoria da autopoiesis, né, que diz que fala sobre a capacidade do ser vivo produzir a si próprio, ele diz que o amor, ou se não quisermos usar uma palavra tão forte, a aceitação do outro junto a nós, na convivência, é o fundamento biológico do fenômeno social. Sem amor, sem aceitação do outro junto a nós, não há socialização. E sem esta, não há humanidade. A partir dessas ideias, né, desses vários
estudiosos de outras áreas, outras áreas, dessas áreas mais das ciências. Desculpem, só um instante, tem um gato aqui. Dessas ciências que a gente chama, são ciências duras, né? Surge também a ideia, a dimensão filosófica, né, que foi dessa ideia da autopoiesis utilizada por Gilles Deleuze e Félix Guattari, e onde eles utilizam essa ideia para pensar sobre a produção de subjetividades. E também na antropologia, como eu já coloquei para vocês um texto que é uma entrevista entre Tingold e Descolar, tem o Descolar, tem o Bruno Latour, tem o Tim Gold, aqui no Brasil tem o Eduardo Viveiros de Castro, tem, enfim, tem uma série de hoje de pensadores que trabalham essa ideia de definitivamente a divisão ciência, a divisão natureza e cultura não deu certo, vamos partir para outro pensamento, esse pensamento que nos coloca como seres vivos, como um todo integrado, né? Então, eu vou fazer o seguinte para vocês. Antes de entrar no segundo bloco, que eu vou falar sobre os processos museais ecossistêmicos, sobre a tese de um modo geral, né? E falar desses dois segmentos, vamos dizer, dos processos sociomuseais, como eu chamo, sociomuseológicos. Eu vou passar para vocês um filme, um trechinho bem pequeno do filme que mais ou menos resume um pouco o pensamento vamos dizer, dos povos de matriz africana no Brasil em relação a essa questão, do envolvimento com a natureza, né? O envolvimento do homem com a natureza, que é bem interessante. Nessa casa se acredita em coisas muito simples. Nossa reza é o Ouru e é feita através de músicas tocadas por atabaques, assim como na igreja a missa pode ser cantada. Mas nós acreditamos que toda a energia vem da terra para cima. Por isso colocamos nossos pés no chão em todos os rituais. Fé é uma coisa que não se impõe a ninguém. Ela é uma evidência da vida. Nós só queremos que, acreditando ou não, nos respeitem como somos e no que cremos. Que aceitem as árvores como boas de se abraçar pela manhã, porque depois do orvalho da noite as folhas estão limpas, renovadas e nos passam boa energia. Mas que pela tarde elas roubam a nossa energia e não devemos mais abraçá-las até o dia seguinte pela manhã, quando tudo se repete. Acreditamos na energia das folhas, porque sem folhas o candomblé não existiria. Se eu pudesse, plantava mais árvores, que aqui está, com esse negócio de especulação imobiliária, perdemos muita área daqui. E aqui terminava lá na rodagem quase. Então, a prefeitura toma 1 metro, o invasor chega, entendeu? Não, mas eu espero ver isso bem conservado com árvores frutíferas, e é onde a criançada e os adultos não tenho necessidade de entrar para roubar frutas para vender, para poder se manter, até que nós deixamos também, que nós não vendemos, né? Eles vão, colhem e vão vender para se manter também. Então, eu espero ver tudo plantadinho. Acreditamos na nossa mitologia. Ela conta que Orumilá desceu à terra para a criação de tudo que há. Mas ao caminhar ele sentiu sede e bebeu a seiva do Opê. Aí perdeu a noção, sentou, cochilou. Quando o Dudu passou, viu ele ali assim, aí disse, ah. Bebeu além do que seu corpo precisava e se embriagou. O Olodumaré viu que ele não voltava e mandou ver o que estava acontecendo. E Orumilá foi encontrado embriagado, dormindo. Aí pegou a cabaça e desceu. Se eu vou ajudar ele, vai chamar, não. Vou ajudar, chegou aqui, ela ficou justamente a parte da terra. Eita, desculpa. O essencial, né? E aí o feminino, aí de onde nascem as coisas. Então, criou tudo, depois subiu, acertou a parte masculina também e
entregou ao Olorum. Quando ficou bom, pediu ao Dudu que lhe desse outra oportunidade e lhe permitisse voltar. Ele então ganhou a oportunidade de criar apenas os seres humanos. Então ficou como o Dudu, como a parte inferior da cabaça aqui, né? E o Lodumari, a parte superior. Mas era preciso equilibrar o corpo e a mente para conseguir se desincumbir de uma tarefa tão difícil. E ele pediu ajuda da Nan. Ela então soprou terra sobre a criação de Orumilá, que logo obteve o equilíbrio de que precisava. Mas impôs uma condição. Ele deveria devolver cada corpo à terra que os havia equilibrado, para que uma vida nascesse de outra. Por isso é que quando morremos, nosso corpo volta para a terra. Ali, Euá, o orixá que nos faz invisíveis para os inimigos, faz a entrega da lama para Nanã, que a usa para adubar outras vidas, entregando os ossos ao Mulu, que os transforma em pó e os devolve à terra. O sopro da vida volta e se unifica com outros sopros ancestrais. O Egum, então, chega aos braços de Ansan, que o encaminha. Mas é da terra que vem tudo, dos alimentos até todos nós, que para ela certamente voltaremos. A terra recebe sempre a parte concreta, transformando-a no abstrato, que nos é devolvido depois, através da energia. O segundo bloco que eu vou fazer aqui para vocês é basicamente um pouco da apresentação que eu fiz na defesa da minha tese, né? Já tirei algumas coisas, como tipo metodologia, instrumentos de pesquisa, enfim, essa parte mais mesmo de construção, né, da tese. Bom, qual era o meu objeto de estudo nessa tese? Ela era discutir a sociomuseologia brasileira contemporânea em seu modo de ser e existir decolonial e ecossistêmico, né? Nesse trabalho, eu discuti diversas categorias, como museologia, sociomuseologia, processo sociomuseal. Na verdade, está até errado o nome, não é processo sociomuseal, é processo sociomuseológico. Pensamento decolonial, pensamento ecossistêmico, desenvolvimento, bem viver e direitos culturais. Foi basicamente essas categorias que nortearam toda a construção da minha tese, desde o início até o último capítulo. E, como eu falei para vocês logo no início, três categorias dos autores que eu citei para vocês fizeram parte desse trabalho, que foi o Museu Processo, de Valdisa Rússio, o Estar Vivo, de Tim Gold, e o Inédito Viável, do Paulo Freire. E a ideia de utilizar esses autores era para a construção da ideia de uma museologia entrelaçada à vida, né? Quando eu decidi fazer essa tese, no início, ela estava ligada ao... Eu tinha colocado... era sociomuseologia... Ai, eu não me lembro qual era... o início faz todo tempo que eu nem me lembro. Mas, enfim, era uma outra linha de pesquisa. E quando eu apresentei, né, enfim, os objetivos e tal da minha tese, a Judite, que foi minha orientadora... e é a minha orientadora ainda, do coração, ela disse: Vânia, eu acho que você deveria colocar essa tese na linha de pesquisa que é sociomuseologia, globalização e direitos humanos. Enfim, ela usou diversos argumentos que continham, né, nos objetivos da tese e tal, e eu me convenci disso. Acontece que quando eu faço esse pulo, né, de uma linha de pesquisa para outra, eu começo a me sentir um pouco insegura, no sentido de que eu achava que eu precisava não ampliar, vamos dizer, as experiências, que não deixar de acompanhar de forma mais proximamente, vamos dizer, as experiências que eu havia escolhido para estudar com elas, mas principalmente para que eu ampliasse o meu campo de conhecimento mesmo, né,
como a gente chama no Brasil, da museologia social, né, que existia no Brasil. Eu, como falei para vocês, eu fui diretora do Museu do Homem do Nordeste, né, por 9 anos. É, quando eu entrei, foi exatamente na mudança do governo, né, na gestão do Luiz Inácio Lula da Silva. E quando eu entrei nesse museu, logo em seguida veio todo o redemoinho, todas as mudanças, né, no campo dos museus, né? Quando eu entrei, por exemplo, o Museu do Homem do Nordeste, quando eu entrei, como todos os museus na época, né, esses museus oficiais, né, ligados ao governo federal, estavam quase que sucateados, né, por falta mesmo de investimento. Se os museus do Sudeste estavam mal, imagine os museus do Nordeste, né? Então, o Museu do Homem do Nordeste, por exemplo, era um desespero, né, quando eu entrei lá. E, enfim, veio todas essas mudanças, e foi quando, a partir dali, que eu comecei a ouvir falar sobre essa museologia social, né? Eu vinha dos movimentos sociais, eu fui jornalista dos movimentos sociais, eu nunca trabalhei para a grande imprensa, sempre trabalhei ou para a grande comunicação social, como se diz em Portugal. Eu trabalhei sempre para o movimento dos trabalhadores, trabalhei para a Central Única dos Trabalhadores, para alguns sindicatos de trabalhadores, sindicatos bancários, enfim, uma série de sindicatos. Então, eu já vinha com um pensamento mais ligado a essa questão dos movimentos sociais. Entre uma instituição extremamente acadêmica, extremamente, como eu digo, de uma certa forma, fechada mesmo para a sociedade, né? A Fundação Joaquim Nabuco, para vocês terem ideia, numa das vezes que nós fomos apresentar um projeto numa comunidade próxima ao museu, as pessoas se espantaram quando descobriram que a Fundação Joaquim Nabuco era uma instituição pública, né? Na verdade, ela sempre foi uma instituição pública, mas como ela estava na mão de uma família há mais de 30 anos, quase 40 anos, as pessoas se espantavam, porque não havia, né, grandes mudanças ali, então era muito... Então, aliado às mudanças da própria instituição, vem as mudanças do mundo dos museus, né? Com a nova política. Eu, ao mesmo tempo em que me dava conta dessas mudanças conceituais, também mudanças estruturais também no mundo dos museus, no campo museológico, né, de formação de tudo, eu também tinha que tocar o barco do museu. O museu precisava, né, se reformar, precisava... Então, durante quase todo esse tempo, eu estive mesmo envolvida com o museu, né? Tanto do ponto de vista de reestruturá-lo fisicamente, como também conceitualmente, né? Da sua exposição, dos seus projetos, enfim, de uma série de coisas. E tinha contato com várias pessoas da área da museologia social, vamos dizer, que nós podemos chamar dos... trabalhadores sociais, né, da museologia social no Brasil. Eu tinha contato com eles, eu li algumas coisas, mas eu não conhecia essas experiências mesmo de perto, assim, né? Então, quando eu me vi com esse desafio de pensar globalização e direitos humanos no campo da sociomuseologia, eu achei que eu não tinha conhecimento suficiente para isso. Então, o que eu fiz? Eu construí um roteiro, uma pesquisa de campo. Eu tenho a bolsa da CAPES, né, que é de doutorado pleno no exterior. Então, eu tinha que, de uma certa forma, otimizar a minha presença no Brasil quando eu vinha para cá, porque a CAPES tem algumas questões que fazia com que eu não pudesse me deslocar muito. Então, os momentos que eu vim ao Brasil, eu aproveitei para fazer mesmo a minha pesquisa de campo. E quando eu vim mesmo oficialmente fazer a visita de campo, eu já vim com um plano mais ou menos traçado, discutido com a Judite. Por exemplo, a Judite me deu a ideia de conhecer os museus de terreiros da Bahia, por exemplo.
Eu também incluí alguns eventos da área de museologia social, como a conferência, a conferência do Minon, né, Internacional do Minon, o encontro do Internacional do Minon, que foi em Nazaré, né, em Rondônia, e incluí também o Fórum da Rede de Indígenas de Memória e Museologia Social, que foi no, na aldeia Mina Grande, do povo Capinauá, aqui em Pernambuco. Como falei, fui ao Rio de Janeiro, fui à Bahia, conheci a Rede de Museologia Social do Sul da Bahia, o Memorial Umzuma Tamba Tombense Neto, que é um trabalho incrível, o Museu Inês Mejigan, que, na verdade, ainda não é um museu concretamente no sentido tradicional da palavra, vamos dizer, até porque o próprio Babalorixá, né, que é professor da universidade lá da Universidade de Santa Cruz, do sul da Bahia, e é um escritor, uma pessoa incrível, assim, um sábio mesmo, ele já tem uma visão de museu bem diferente do que muita gente. Por ele mesmo, ele não sente nem necessidade mesmo de ter um espaço de exposição. Esse espaço de exposição é uma cobrança da comunidade que ele quer fazer, mas ele já considera que o terreiro dele é um museu aberto, né? Ele inclusive recebe alunos de diversas universidades, principalmente, é onde ele faz palestras, mostra o terreiro, mostra toda o funcionamento do terreiro, toda a parte, vamos dizer, que seja possível ao público conhecer. Conheci também a Rede de Museus de Terreiros da Bahia, né, que foi no Memorial Mocambos 15B, que é também num terreiro, o Memorial Lajumim, e o Memorial da Irmandade da Boa Morte. Fui ao Rio de Janeiro também, conheci o Museu de Favela, né, do Cantagalo e Pavãozinho, o Museu da Maré, e também conversei com o pessoal da Rede de Museologia Social do Rio de Janeiro. Participei de uma reunião deles, né, quando eles estavam ainda discutindo um edital que foi lançado, que foi até discutido na última Musatema, com o pessoal da Rede Museologia Social. Havia um edital e eles iam discutir esse edital, então aproveitei e entrei na reunião para acompanhá-los nessa discussão. Foi muito interessante essa participação, porque a gente mesmo discutiu essa questão mesmo das políticas públicas voltadas para os museus e tal, e foi muito boa a discussão. Mas, enfim, eu fiz todo esse percurso, na verdade, muito mais para que eu pudesse construir um conhecimento próprio, né, do campo, do que eu iria falar, do que mesmo ser o meu campo de pesquisa. Mas o que se transformou, na verdade, por exemplo, todas essas fora de Pernambuco, todas essas, aliás, fora os dois museus de Pernambuco que eu escolhi, que eu vou falar em seguida. Todo esse quadro que vocês estão vendo aí de coisa que eu conheci foi mesmo para me dar um apoio, né, de conhecimento, mas que se transformou, na verdade, num capítulo quase, foi num capítulo da minha tese. O segundo capítulo todo é sobre esse percurso que eu fiz nesses lugares, né, por esses lugares, nos contatos que eu tive com essas pessoas, e também em pesquisas depois que eu passei por lá, que a partir de tudo que eu pude conversar, de tudo que eu pude ter de informação, de material, enfim, eu também fui atrás de outras pesquisas, de outras publicações. Essas pessoas, ao máximo que eu pude incluir dentro da tese, como mesmo pessoas que construíam conhecimento mesmo, né? Quer dizer, tinham suas ideias, tinham sua forma de ser e estar no mundo, e que elas me passaram isso, eu pude colocar isso dentro da minha tese,
seja através de escritos, seja através de falas, seja através de imagens, enfim, foi mesmo um exercício mesmo de diálogo com essas pessoas. Foi realmente um trabalho que eu digo a vocês, eu digo muito isso e gosto de repetir que o campo me transformou. E é mais ou menos isso que acontece muito com os antropólogos, quando eles vão ao campo, eles saem de lá transformados, né? Se a gente fala que o movimento da vida faz a gente se transformar, esse movimento que eu fiz, né, que eu optei por sair pelos caminhos aí, dos museus e tal, desses processos, me transformaram mesmo. Bom, enfim. Fora eles, eu tinha também algumas realidades, né, duas experiências que eu escolhi para atuar com eles, para estudar com eles, né? Então, foi os dois lugares que eu mais estive presente, que foi o Quilombo da Nação Xambá, onde tem lá o Museu Severina Paraíso. E no ano que eu fui fazer no início do ano, né, que na verdade eu fui fazer no segundo semestre, mas logo no início desse ano, que foi o ano de 2016, quando fui fazer a minha pesquisa de campo, eles também fundaram um centro cultural, que chama-se Centro Cultural Bongá. O Bongá é um grupo de jovens, um grupo de músicos jovens da comunidade, que começaram muito meninos mesmo, esse grupo, quer dizer, tanto que são ainda muito jovens as pessoas, e eles começaram quando eram, tipo, 15, 16 anos, eles já começaram com esse grupo. E eles, dentre eles, né, desse grupo, tem o líder, que eu chamo, que é um líder cultural, vamos dizer, da comunidade, que chama-se Guitinho, Guitinho da Xambá, e que ele é realmente uma figura, a gente costuma dizer aqui em Pernambuco, uma figura pró-paroxítona, né? Totalmente voltado para a sua comunidade, e ao mesmo tempo uma pessoa que é considerado, vamos dizer assim, o embaixador da Nação Xambá, né? Ele é o cara que abre as portas da Nação Xambá para que as pessoas cheguem, para que as pessoas participem. Então, assim, realmente foi uma experiência maravilhosa estar com eles. Na verdade, o que me levou lá mesmo no início foi o Museu Severina Paraíso, né? Que eu posso dizer que foi um museu que foi um dos museus pioneiros nessa área mesmo em Pernambuco, né? Porque nessa área de terreiro, porque ele nasce no início da década de 90, mais ou menos, e ele é, quer dizer, ele foi feito pela própria comunidade, né? Foi um desejo da comunidade, e eles até buscaram a ajuda, né, das instituições de cultura, até da própria Fundação Joaquim Nabuco. Eu não era dessa época, mas eles disseram que procuraram a fundação. Todo mundo achou a ideia linda, mas ninguém ajudou, na verdade. Então, eles tomaram a ideia com as próprias mãos, né? Esse do centro de camisa amarela, esse negro alto aí no centro, é o Babalorixá, que chama-se Paivo, e foi ele a pessoa quem teve a ideia e que executou com recursos próprios, arrecadação entre amigos, enfim, eles fizeram o Museu Severina Paraíso, que está lá até hoje. Aqui embaixo chama-se o Museu da Beira da Linha do Coque. Esse é um museu bem interessante, é um museu novo, né? Foi um museu que surgiu a partir mesmo das políticas públicas, mas não está dentro, né, das políticas públicas do IBRAM, né, como foi na época. Na verdade, o Coque, ele foi um dos bairros, um dos lugares eleitos pelo Ministério da Segurança, né? Ministério da Justiça, Ministério da Justiça, num programa que deu origem aos pontos de memória no Brasil. E o Coque, por ser considerada uma comunidade de risco, né, em relação à violência, eles foram selecionados para fazer parte
dos 12 primeiros, os 12 primeiros grupos, né? Os 12 primeiros pontos de memória. Acontece que, enfim, houve diversas questões que eu discuto na tese em relação à implementação dessa política, que houve um racha, né? E o grupo que não aceitou algumas questões que estavam colocadas para eles, resolveu se afastar do grupo que deu continuidade ao que tem lá. Por incrível que pareça, o COC tem dois museus, que é o Museu do Mangue e esse museu, que é o Museu da Beira da Linha do COC, que surge mais agora no, sei lá, 2012, 2013, por aí. E ele surge a partir exatamente desse racha, mas de uma liderança muito forte, que é Rildo Fernandes, e ele é uma liderança histórica, vamos dizer assim, dentro da comunidade, e ele se junta com o grupo do Ponto de Cultura Espaço Livre do COC, que era já uma instituição que eles criaram, né, para desenvolver as suas. Esse ponto de cultura também não é oficial, ou seja, ele não está dentro das políticas públicas. Eles deram o nome de ponto de cultura antes mesmo da nova lei existir, que as pessoas podem se autodeclarar ponto de cultura. Eles já se declararam antecipadamente e criaram o seu próprio ponto de cultura e criaram o seu próprio museu. Então, esse museu é fruto mesmo do pensamento e da iniciativa da comunidade, especificamente desse grupo da comunidade do COC. Esse museu é um museu audiovisual e itinerante, portanto, ele não tem sede, ele não tem exposição, ele não tem uma exposição com objetos, enfim, normalmente. Ele tem, a ideia deles é coletar as memórias das pessoas, né, através de vídeo, transformar isso existe inclusive o site deles, se vocês quiserem dar uma olhada, existe uma verdadeira videoteca, né, com diversas entrevistas com vários moradores, é verdadeiro registro mesmo da história do COC, que é uma comunidade, uma das comunidades mais pobres, que foi realmente uma comunidade estigmatizada, né, pela violência. Muitos dos grandes, dos mais famosos bandidos, vamos chamar assim, daqui de Recife, eram de lá, do COC. Eu até falo sobre isso, né? Isso é uma coisa, é muito interessante, assim, a gente como pesquisador, né? Muitas vezes a gente não pode esconder os nossos sentimentos no sentido até mesmo dos nossos preconceitos que está dentro da gente. Eu fiz questão de externar isso na minha tese porque eu acho que é honesto do ponto de vista do pesquisador. Quando eu entrei a primeira vez no COC, eu confesso que esse peso do estigma da violência da comunidade me fez ficar com medo. Eu cheguei amedrontada, achando que poderia ser assaltada, poderia, enfim, qualquer... Então... E aí eu fui chegando, e para vocês terem uma ideia, para eu chegar lá mesmo, eu passei a ter que ir com o meu carro, porque tipo Uber e táxi não queria. O primeiro que eu peguei, por exemplo, dei o endereço dizendo que era perto da Rua Imperial, que é mais ou menos, para dar uma referência a ele, onde seria, onde eu estava, só que era, aí eu fui dizendo, ah, entra aqui, ele falou assim, mas isso aqui é o COC. Aí eu falei, sim, eu sei, é o COC. Ele fez, mas você vai continuar, quer dizer, já foi me dando medo, né? Então, assim, mas a construção desse trabalho foi incrível com eles, porque eu aprendi a olhar com outros olhos, né? Aprendi a botar de lado todas as minhas, conhecer o Recife, o meu Recife, né? Um Recife que não é para turista ver, né? E que é incrível, é maravilhoso.
Bom, deixa eu voltar um pouquinho aqui que eu esqueci de falar uma coisa para vocês. Então, eu vou dizer a vocês assim, o que eu escrevi mais ou menos sobre o que é o Museu Processo, né? O estar vivo, eu já falei alguma coisa, já falei para vocês lá na frente, né? Sobre algumas ideias do Tim Gold, né? Sobre isso. Mas, por exemplo, o Museu Processo, a partir do que eu li, né? Da Valdisa Rússio, né? Do trabalho que ela desenvolveu, eu acho que o trabalho que ela inicia essa discussão na sua dissertação de mestrado. E ela, vamos dizer que ela conceitua mais, mas ela desenvolve esse pensamento com mais nitidez, vamos dizer assim, no, na, na sua tese de doutorado, quando ela fala sobre o Museu da Indústria, que ela apresenta, né, esse projeto. E, bom, a partir da leitura desses dois trabalhos dela e do livro dos textos dela no livro que foi organizado pela Cristina Bruno, eu pensei como eu poderia, não vou dizer conceituar, porque não é esse o objetivo, mas como eu entendi o que seria um museu processo, ou qual era o papel do museu processo, né, dentro da museologia. E aí eu pensei que a museologia, que o Museu Processo, ele é fruto de uma museologia reflexionada e aplicada no processo social, em busca contínua por novas formas de produzir e expressar os saberes acumulados pelo campo museal, aplicados à vida pela diversidade dos grupos humanos. E eu pude ver isso no campo, né? E tudo isso que eu falei para vocês, um pouco expressa essa ideia. E isso aqui, quer dizer, essa minha reflexão sobre o Museu Processo, né, ela se dá depois da minha ida ao campo, porque foi lá que eu, não que eu não tenha, claro, não que eu tenha ido para o campo sem ter lido nada disso, muito pelo contrário. Quando eu fui ao campo, eu já tinha lido a tese dela, a dissertação, e alguns textos, não digo todos, mas alguns textos, os principais que eu considero, do livro, né? E a partir daí, enfim, eu pensei nisso e pude ver esse museu-processo dentro desses processos sociomuseológicos, como eu chamo. E o inédito viável do Paulo Freire, ele tem a ver muito com a utopia, né? E a utopia, que é a utopia que a própria Valdisa Rússio utiliza na construção das suas ideias, né? Que é a utopia dinâmica, né? E que, como diz o Paulo Freire, é um ato político, né? Um ato político necessário, que é sonhar, né? Porém, sonhar sem deixar de estar presente no mundo, né? Um pouco bem ligado à ideia do estar vivo do Tim Gold. Às vezes eu penso que Tim Gold leu Paulo Freire e não citou ele, sabe? Que eu digo que é problemas do colonialismo. A utopia que rejeita o imobilismo e a mera adaptação a uma única maneira de pensar o mundo. A utopia que exige a constante tensão dialética entre a denúncia de um presente injusto e o anúncio do sonho de um futuro melhor, o que nos leva a agir no presente, né? Então, o inédito viável se dá no presente, né? A gente, como uma Estela de Oxóssi coloca ali naquele filme, e ao título do filme, O Meu Tempo é Agora, eu acho que a gente deve pensar sempre assim. Eu acho que essa ideia de que o tempo presente é o nosso futuro. O nosso futuro é amanhã. Meu futuro é amanhã. Então, tudo que eu fizer agora vai repercutir, né, no futuro. Então, foi nessa perspectiva, né, com esses três pensadores, que me levaram a propor essa ideia de um pensamento ecossistêmico como um dos princípios da sociomuseologia.
E que esse também não é uma proposta para ser, como eu já disse, aplicada a um tipo específico de museu, mas a toda o pensamento, a todo pensamento, a todo mundo museal e museológico, né? E assim, eu estou convicta, né, de que vários desses pensamentos que estão nas palavras desses autores já estão nos saberes e nas práticas de diversos processos sociomuseais brasileiros que eu pude acompanhar, e especificamente e notadamente dos povos indígenas e dos povos de religiões de matriz africana. Eu acho que eles têm muito a nos ensinar. Deixa eu ir para frente. Bom, aqui como eu mostrei a vocês, esses são alguns dos espaços que eu visitei. Como eu falei para vocês, esse Contadores e Contadoras de História do COC, esse é o acervo do museu, vamos dizer, são as histórias dessas pessoas. O Rildo aparece quase todas as imagens, acho que em todas, o que ele é o entrevistador das pessoas, faz as pessoas contarem as suas histórias. Muitas dessas pessoas acham que suas histórias não têm importância. E ele faz elas acreditarem que tem e faz elas contarem a história, porque para ele a história delas é a história de luta dos moradores do COC. Esse que está aqui em cima, que é uma igrejinha, é o do Matamba Tombensi Neto. Esse grupo é um grupo impressionante, assim. Mãe Ilza Mukale, que é a líder religiosa. É uma mulher maravilhosa, assim, muito inteligente, muito pensadora, vamos dizer assim, e ao mesmo tempo uma mulher do movimento. Ela tem uma coisa que ela fala que na comunidade dela eles fazem um movimento cultural, né? Movimentos culturais. Então, assim, ela tem 14 filhos. Cada grupo de filhos desses atua numa área, uma multidão de netos, e todos eles estão sempre produzindo cultura e sempre voltado, inclusive, para a comunidade, né? Eles são pessoas que são muito ligados à comunidade, e quando eu falo da comunidade, eu não estou falando apenas dessa comunidade específica onde está localizado o terreiro de Manhusa, mas a comunidade da cidade de Ilhéus, né? Eles têm realmente uma penetração cultural assim dentro da cidade de Ilhéus que é impressionante. E esse embaixo aqui, que está esse grupo todão aqui, bem bonito, é o grupo na frente do Centro Cultural Bongá, na São Xambá, ao lado o Memorial Sibilina Paraíso, que eu falei para vocês. Sibilina Paraíso foi a grande líder dessa comunidade, foi ela quem deu continuidade, né, à comunidade. Depois, porque, na verdade, a nação Xambá, ela é originária de Alagoas, foi levada para Pernambuco por um babalorixá, e fugido da quebra dos terreiros, uma grande quebra de terreiros que teve em Alagoas, na década de 30, e ele foge para Pernambuco, né, para dar continuidade ao que chama do culto da Xambá. E, bom, ele forma alguns filhos de santo, dentre elas, a anterior, a mãe Bill, eu esqueci o nome dela, mas enfim. Ela é quem dá continuidade a isso, mas ela num, no, na ditadura, né, do Getúlio Vargas, ela é presa, né? Ela é presa, como vários pais de santo foram, e isso deixou ela muito deprimida, essa prisão. Ela foi levada em público, num carro da polícia, como se fosse um bandido qualquer. O único crime dela era defender a fé dela, e isso afetou ela muito. Então ela entrou em depressão e morreu de depressão. Então, a partir da morte dela e também da repressão, que já estava muito forte
em Pernambuco, né, nos terreiros, ela vai o terreiro é fechado. No entanto, Mãe Bio e sua irmã, que eram filhas de santo, desse terreiro, elas continuam fazendo os rituais escondido, em silêncio. Muitas vezes elas fazem baixinho, como eles diziam. Eles cantavam baixinho, batiam palmas baixinho, quer dizer, tudo eles faziam para se esconder, mas continuar com zelando pelos seus orixás, né? Quando houve a reabertura, né, o fim dessa ditadura, enfim, o terreiro volta e dessa vez volta nas mãos de Mãe Bio. E é ela, uma das pessoas, a pessoa que, vamos dizer, cria a tradição da Xambá dentro do estado de Pernambuco. Então, é ela quem dá visibilidade a esse culto da Xambá. Tornou-se uma mãe de santo muito respeitada na cidade, né? Muito, muito séria, muito comprometida. Também conseguiu liderar um grupo de mulheres muito interessante. A Mãe Bio, ela conseguiu montar um memorial, assim, um memorial imagético, vamos dizer, da sua comunidade. Impressionante. Numa época em que fotografia não era uma coisa muito muito comum, ela registrava tudo, ela mandava registrar. Era como Mãe Bio era semi-analfabeta, né? Ela mal sabia escrever o seu próprio nome. E talvez uma das formas, e isso é dito por algumas das pessoas do terreiro, uma das formas dela se afirmar na comunidade era construir a sua história através das fotografias. Então, por isso que eles transformaram, eles chamam Memorial Severina Paraíso, porque para além dos objetos que estão dentro de um espaço museal, eles têm ainda um acervo incrível de fotografias, de documentos, enfim, é um acervo impressionante. E assim, muito bem cuidado, apesar da pouquíssima, quase nenhuma estrutura que eles têm, né? Então, é tudo organizadinho, tudo direitinho, mas, por exemplo, as fotografias são dentro de caixas de pastas, aquelas pastas plásticas, não sei como é o nome. Enfim, são vários. Eles não têm um armário de guardar as coisas, enfim, eles não têm um arquivo, essas coisas não. Mas o que eles têm, eles fazem tudo muito organizadinho. As próprias fotografias, muitas delas atrás, têm as anotações do que era aquilo, dos filhos de santo que mandaram, da saída dos iaôs, enfim, uma série de informações você encontra atrás das fotografias, porque essas mulheres que estavam próximas à Mãe Bio, uma delas era a mãe, a avó, inclusive, do Guitinho da Xambá. Ela era alfabetizada, era enfermeira, e ela era a pessoa que mais anotava e escrevia essas coisas para a Mãe Bio, né? Ao mesmo tempo, tinha uma outra que foi aqui com ela, manteve os rituais, que é a irmã mais velha dela, e que tinha tudo isso na memória. Ela era dona segundo dizem, de uma memória prodigiosa. Quando Mãe Bio não sabia de nada, ia atrás dela para saber. Porque ela tinha aquilo na memória. Ela não tinha nada anotado, como Mãe Bio também não era alfabetizada, mas a memória dela era incrível. E aí, assim, o que eu vejo, assim, né, nesse no na Nação Xambá, né, e também vi isso nos outros terreiros que eu fui. O que eu vi neles é que a fé e as crenças, né, e a mitologia, né, da criação e tal, que eles têm, os conectam muito com essa questão da natureza, né? Não existe separação entre natureza e cultura na cabeça deles. É tudo a mesma coisa. A cultura, ela sem a natureza, ela não existe, né, para eles.
Tem um ditado no Candomblé que diz, né, que sem folhas não há orixás. E isso acontece, por exemplo, o terreiro lá de Itabuna, né, que é do Rui Povas, que eu falei para vocês, tem um trabalho muito interessante com as águas. Né? Então, muitos membros do grupo, do grupo do terreiro são membros de comitês, de bacias, né, de, tem a própria Unesco, aliás, a própria Unesco, a própria Universidade de Santa Cruz, através de um grupo que eles têm lá, que é a Boassancre, eles fazem diversas publicações, já fizeram pesquisas sobre as águas daquela região, né, da bacia daquela região ali, a bacia hidrográfica, e fizeram como os terreiros utilizam essas águas, se utilizam, muitos terreiros, inclusive, deixaram de utilizar as águas correntes, né, daquela região por conta das poluições. Teve um babalorixá que disse que se não serve para o orixá, se não serve para ele, não serve para o orixá. Né? Então, eles têm um trabalho bem, bem interessante nessa área das águas. Tem também... a Xambá, né, eles têm um trabalho muito com essa coisa das árvores, do rio que passa por trás da comunidade. Então, o Guitinho mesmo é uma pessoa que mobiliza a comunidade para limpar o rio, né, pelo menos a região onde ele está, né, onde está o rio, que é extremamente poluído. Muitas pessoas, que é uma coisa bem interessante, né, que é interessante não, né, triste, quando se diz que quando um rio passa por comunidades pobres, dizem que a culpa é sempre dos pobres, né? Que não tem educação, que joga coisa nos rios e tudo mais. Na verdade, esse rio, a grande poluição que ele sofreu foi de uma indústria que foi chamava-se Minerva. Não me lembro exatamente do que era, não me lembro exatamente do que era o produto, mas esse foi na década de 70, mais ou menos, que foi um grande desastre ambiental e que praticamente destruiu esse rio, que é um dos grandes rios de Pernambuco, chama-se Rio Beberibe. Que dizem que, inclusive, que ele se junta com o Rio Capibaribe e forma o Oceano Atlântico. Isso é coisa de pernambucano. É piada de pernambucano. Mas é isso. Então, assim, há uma preocupação deles, né, desse envolvimento, né, com o ambiente que eles estão. E aí esse ambiente também tem a ver não apenas com a questão da natureza, mas também com a comunidade em si, né? Então, agora mesmo na pandemia, assim como o Museu da Maré está trabalhando, né, fazendo esse trabalho com a comunidade, o Centro Cultural Grupo Bongá, né, da Nação Xambá, junto com o terreiro, né, estão fazendo um trabalho incrível também com a comunidade, não apenas de distribuição de coisas, de cestas básicas e tudo mais, mas também um trabalho com eles eles têm uma coisa muito interessante, que eles usam muita rede. Como é que tem muitos jovens na eles usam muitas redes sociais. Então, eles criaram, e também eles têm uma ligação muito forte com música. A música faz parte mesmo da vida dessas pessoas. E, então, eles criaram alguns grupos, tipo as Iabás, do terreiro, que é um grupo de mulheres do terreiro que canta as músicas ancestrais. Tem o grupo das crianças, né? Tem o grupo dos adolescentes. Então, esses grupos, eles estão fazendo lives, estão, enfim, fazendo uma série de coisas que, mesmo parado, ou seja, o centro está fechado porque não pode atender as pessoas, né, por conta da pandemia, mas eles continuam difundindo a cultura deles, né, sem deixar. O Vitinho, ele tem uma preocupação muito grande com a questão das políticas culturais na cidade e também no estado de Pernambuco. Participa muito dessas discussões, né, principalmente com o pessoal que ele chama de o povo negro, né, como ele diz. Enfim, é isso. Só me estender. Mas uma coisa que foi muito, muito presente em todos os lugares por onde eu passei, né, seja
seja no Rio de Janeiro, em Rondônia, no Coque, na própria comunidade da Xambá, é de que, bom, enfim, o desenvolvimento, né, essa ideologia do desenvolvimento está cada vez mais oprimindo as pessoas, né, das comunidades, né. Por exemplo, quando eu estive na Amazônia, a discussão se dava em cima da construção das duas barragens que se construiu no rio, lá no Rio Madeira, e que, de uma certa forma, que destruiu muito do ecossistema, né, que existia, prejudicou muitas comunidades ribeirinhas, provocou a maior enchente, né, que houve naquela região, que sempre foi uma região de enchente, mas com as barragens essa situação foi ainda mais complicada. E aí, assim, eu fui pesquisar, achei interessante pesquisar essa coisa, né? O desenvolvimento tem até aqui na foto, barragens no Madeira, desenvolvimento para quem, né? É porque, na verdade, as barragens e nada para as comunidades ribeirinhas, por exemplo, a única coisa que levaram para eles foi mais desastres ambientais. Porque, na verdade, a energia que é utilizada, que é gerada por essas barragens, são enviadas diretamente para São Paulo, para a região sudeste, enfim, para as indústrias, né? E a comunidade não usufruiu desse desenvolvimento, né? Como se diz. No Coque, por exemplo, tem também a questão do desenvolvimento que se coloca de um projeto que chamava-se Projeto Novo Recife, que se dá na única área disponível, né, naquela região ali, que é uma região do centro histórico de Recife, e que é uma área privilegiada, é uma área voltada para as águas, seja para o rio, seja para o mar. E essa área ela foi comprada num leilão fraudado, na verdade. Isso está, inclusive, está nos autos, né, da justiça, que foi um leilão fraudado. E esse leilão, quem ganhou foi um consórcio de um grupo empresarial muito forte em Pernambuco, e que eles decidiram que o novo Recife tinha que ter 40, aliás, 12 prédios, 12 arranha-céus de 40 andares no mínimo. Começou assim, né? Depois de muita briga, de muita confusão, se reduziu algumas coisas, se deu uma limpadinha aqui e outra ali, mas, enfim, o projeto, depois de muita resistência com as mudanças do governo, o impeachment, enfim, toda essa confusão que o Brasil viveu, o projeto está em andamento e já tem uma torre delas sendo vendida. Mas elas têm desenvolvimentos, elas têm sustentabilidade, porque elas têm energia solar, elas têm horta comunitária. Enfim, eles falam que eles estão contribuindo para o desenvolvimento sustentável. Mas cada torre dessa são pelo menos dois ou três carros por apartamento, né? Para vocês terem ideia. Então, uma cidade que já está sufocada, né, tanto por prédios, né, quanto pelo trânsito, que é uma cidade como Recife, que é uma cidade muito de ruas muito estreitas e tudo mais, comporta mais todo esse impacto, né, de construção. O Xambá, quando eu cheguei também, quando eu falei para vocês, quando eu cheguei estava sendo inaugurado o Centro Cultural Bangá. Por quê? Porque o Centro Cultural Bangá, na verdade, ele foi, vamos dizer assim, o resultado da luta desses jovens para conseguir uma contrapartida, porque o governo do estado é na frente dessa comunidade, que é um quilombo urbano reconhecido nacionalmente,
pelo estado, pelo município, portanto, é um patrimônio, né, um patrimônio cultural da cidade. O próprio governo do estado resolveu construir um terminal de ônibus, que ele chama de Terminal de Xambá, na frente da comunidade. Isso trouxe uma repercussão muito, muito grande, assim, dentro da comunidade, na vida da comunidade, né, seja de violência, seja de trânsito. Quer dizer, a comunidade já não podia viver na rua, né, vamos dizer assim, como eles viviam. E o centro cultural foi uma forma que eles encontraram de levar as crianças da comunidade para brincar lá dentro. Então, não apenas brincar, mas aprender, enfim, tem todo um trabalho que eles desenvolvem lá. Mas realmente, quer dizer, com a proposta de desenvolvimento, mais uma vez, uma comunidade é deixada de lado. Para vocês terem ideia, esse centro cultural, ele só foi construído mesmo depois de muita briga, porque o governo prometeu que ia construir, aí construiu o terminal e não construía o centro. Então, eles passaram a pressionar, até que eles finalmente construíram o centro que fica por trás do terminal. Mas o governo nunca foi inaugurar esse centro cultural e não deu absolutamente nenhuma forma de sustentabilidade ao centro. Todo centro é responsabilidade da comunidade, especificamente desse grupo de jovens que chama-se Bongá. Bom, basicamente isso. Sim, e também no Rio de Janeiro, né, como eu falei para vocês, que eu fui para o Rio de Janeiro também, a mesma situação que eu falo em relação a essa questão do desenvolvimento se dava também no Rio de Janeiro, ou seja, o Museu de Favelas vivia todo o impacto, né, de que eles iriam perder a sua sede, porque a igreja, que era dona do lugar onde eles estava tomando de volta, porque, enfim, há toda uma... Como o Museu de Favelas está dentro entre dois bairros supervalorizados, né, com a Copa, principalmente, esses bairros, né, tiveram um acréscimo muito grande no valor, né, do imobiliário, vamos dizer. E mesmo nas favelas isso também ocorria. Então, para que o museu não, vamos dizer, se apossasse definitivamente da sede, foi tomado de volta pela igreja. Mas eles, enfim, se organizaram lá e já conseguiram um novo espaço. Está lá na tese todo esse trajeto que eles passaram, né? O Museu da Maré, do mesmo jeito também, quando eu cheguei lá, estava também na luta pela sede, também pela questão da especulação imobiliária. Um antigo dono que havia cedido inicialmente um armazém grande para esse grupo de moradores do Museu da Maré, para fazer a sede do museu, queria de volta tudo aquilo, enfim. E eles passavam por todo esse problema. Então, nesse capítulo, né, que eu falo desse meu percurso, eu falo sobre essa questão, né, do peso da ideologia do desenvolvimento sobre essas comunidades, né, sobre esse grupo de pessoas que lutam para preservar as memórias, mas, ao mesmo tempo, lutam também para viver, né, onde eles construíram essas memórias. Enfim, é isso. Eu queria... Deixa eu só interromper aqui o compartilhamento. Eu queria só colocar aqui algumas questões, como estar vivo no tempo presente como desafio à museologia, né? Estar viva.
uma museologia viva no tempo presente. Eu queria colocar três pontos que eu achei que é importante ressaltar, que é o pensamento processual, crítico e decolonial e ecossistêmico de Valdir Arrúcio, que permanece atual e forte e fonte de inspiração para novos estudos do campo da sociomuseologia, notadamente a latino-americana. Eu tenho muita vontade mesmo de dar continuidade aos estudos sobre esse lado, né? Essas características intrínsecas à construção teórica de Valdir Arrúcio, especialmente em relação à museologia latino-americana. Eu sei que ela teve uma atuação importante junto numa época em que mal o Brasil falava de si mesmo, ela já estava falando do Brasil e falando com outros países, né? O Brasil que eu falo, Brasil Museologia, a museologia brasileira. Ela já estava em conexão com os outros países latino-americanos, né? Enfim, ela fez o primeiro encontro de museologia latino-americana em São Paulo. Então, eu acho que ali tem muita coisa para a gente buscar, para a gente descobrir. E realmente eu fico assim louca para começar a estudar de novo e ir atrás dessas questões. Então, me interessa mesmo profundamente e eu realmente pretendo desenvolver futuros estudos sobre isso. Também vejo na proposta de Tim Gold, né, de uma antropologia entrelaçada à vida, como uma oportunidade para um reencontro entre a museologia e a sua disciplina mãe. A gente sabe que a antropologia teve uma forte influência negativa e também positiva, né, na construção da museologia. Então, a sua disciplina mãe, que é a antropologia, com o Gold, eu acho que ele dá um passo à frente, porque ele nos permite trazer a museologia da vida vivida, que é o que a gente defende na sociomuseologia, né, para uma discussão mais ampla, ou seja, para uma discussão sobre a vida no mundo, né? Então, eu acho que é mesmo uma grande oportunidade. Também é um estudo que eu pretendo me aprofundar mais. E também queria ressaltar que eu faço análise sobre a missiva de Nazaré, que foi o documento do Ninon que saiu lá de Rondônia, também na tese, que eles fazem uma opção ao bem viver, né? Eu acho, não sei se todos sabem o que é exatamente, mas acredito que sim, quem não souber, diga, que aí a gente conversa um pouco sobre isso, mas eles fazem uma opção ao bem viver, né, que para mim é uma opção mesmo decolonial e também ecossistêmico mesmo, né? Eu acho que o Ninon, ele, nessa missiva, ele dá um passo à frente em relação às demais declarações e tal. Todas as declarações, eu também, todas não, né, mas eu considero algumas declarações importantes que eu faço análise. E acho que o Ninon, ele dá esse passo à frente, mas principalmente o passo à frente que eu acho é quando ele dá a tomada de uma tomada de posição anticapitalista. Eu acho que é aí onde o Ninon realmente ele vai mais à frente, né? Vamos dizer assim. Quer dizer, ele entendeu, né, nesse momento das discussões, a ideia de que a vida não pode existir enquanto um sistema econômico estiver aí para destruir mesmo assim todas essas formas de vida, especialmente as formas de vida que não se adequam ao pensamento hegemônico, né? Então, essas formas de vida, o sistema capitalista realmente vai destruir todos, né? Inclusive a natureza, né, que a gente tanto falou aqui.